Bom dia, pessoal. Eu tô com um Corolla XI 1.8 2003 4. Deve ter mais ou menos um mês que eu tô com esse carro. E muita gente reclama de um barulho que ele faz na suspensão. A maioria do Corolla, assim, que a galera tem, reclama muito de um barulhinho que tem no amortecedor do lado de cá. Não é no amortecedor, na verdade, parece uma pastilha de freio, fica toque, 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 toque quando passa na rua mais desnivelada, de pedra. Aí eu vou tentar mostrar pra vocês o barulho aqui. E hoje eu vou ver se eu consigo trocar as buchas de balança. Muita gente fala que é bucha de balança, outras pessoas falam que é pastilha de freio. Inclusive tem até um barulhinho no banco de cá que tá me enchendo o saco. Tem que tentar descobrir o que é também. Mas então, pessoal, eu vou tentar mostrar pra vocês o barulho que ele faz na suspensão aqui. Igual calçamento assim, ó, não faz tanto barulho. Mas igual aqui embaixo aqui tem esse calçamento de pedrinha. Esse barulho aqui é a chave. Eu vou tentar mostrar pra vocês se faz. Não sei se vocês conseguiram ouvir, mas é tipo um barulho de pastilha. Ô caralho, o cara quase que bateu na lateral do meu carro. É tipo um barulho de pastilha solta. Eu vou tentar mandar dar uma olhada também. Como eu já tenho que trocar a junta da balança e a junta das balanças aqui. Junta não, gente. As buchas. Como eu já tenho que trocar as buchas da balança e já tenho que trocar as pastilhas também, eu vou ver se algum dos dois resolve esse problema que eu tô tendo aqui. Se acaso resolver, eu volto pra vocês aqui com outro vídeo e vejo o que resolveu. E como eu tô com esse carro há menos de um mês, o que for aparecendo aqui de detalhezinho que eu for descobrindo, igual esse barulhinho no banco do lado de cá, eu vou mostrando pra vocês aí, pra tirar a dúvida também, pra evitarem de gastar dinheiro à toa. Como eu sou marinheiro de primeira viagem nesse Corolla, infelizmente eu não sei muita coisa, mas eu vou tentando descobrir e vou passando pra vocês aí. Valeu, galera.